23 de ZZ y veo la mejoría. Y veo que la... E do BFO tem uma lâmpada de 32 volts, 90 mA. De maneira que de vez em quando não há um carregador. E para lhe substituir, tenho que tirar o equipamento fora aqui do instante, abri-lo e lascar. Depois fiz aqui um túnel e tal. Ah, SWR, pronto, então é. Então estás com a pedra. Doutor, desculpe lá, ainda está aí, doutor. Estou a ouvir-os de licenciado, adiante, por favor. Desculpe lá, não ter passado para aí a palavra. Adianta, Vitor, pois passou a CT1BH. CT4. Ok. Mais duradoura, porque Thank you.